aqui rapidinho, pagaram R$100 para você dar uma resposta aqui. Vem, Wilson. Vou perguntar pra minha mãe. Minha mãe tem das paradas. É, ela tem que perguntar a nora dela, fica né? Fica aí, Matheus. Fica aí, vamos perguntar à minha mãe. Vou perguntar à minha mãe o que, que minha mãe acha de eu arrumar uma transex. Como é que eu falo pra não pegar tão forte? Pra não pegar pesado. Né? Uma mulher trans, uma mulher trans. Uma mulher trans, entendi. Bom. Luísa, vem cá. Fizeram uma pergunta que é a seguinte. Lígia, o que, que você está fazendo aqui? Olha o que, que aconteceu. Eu fiz uma ligação perigosa aqui agora e uma mulher trans se apaixonou por mim. Quer namorar comigo. O que, que você falaria para mim, Luísa? Está ao vivo. Ó, 110 pessoas mesmo. O que você falaria para mim? Você tira de lá para mim falar? Não, pagaram R$100 para você responder. O que, que você... Ai, ai, ai. Não faça isso. Tá bom? Não, porque neto eu não vou poder te dar, certo? Neto eu não vou poder te dar. Mas você se incomodaria de fazer um almoço para a minha namorada trans ou não? Não, você me incomodaria. É. Não, claro que não. Então tá bom. Então você aceita? Você aceita, Luísa? Aceito. Fazer almoço. Você aceita fazer almoço? É, Luísa, fala qual é o teu time para a galera aí. Sou Vasco da Gama. Ah, sai fora, pô. Vasco da Gama. Isso aí, vai ganhar hoje. Vai ter muita felicidade. Tem que ser, porque cadê a camisa que eu te dei com o número 10 do Vasco? Você nem mais tem, né? Tem, tá guardado. Sai fora, pô. Vasco da Gama, nada, pô. Tem que ser tricolor, pô. O pai dela era tricolor, pô. Essa mensagem foi aí, Tisa Paranálise, André Moura. Que isso? Tira o André Moura da minha live. Cadê o André? André Moura, não. Qual é o nome do cara? André Moura. Manda pro Vale. Ô, Luiz, não fechou a porta, não, meu amor? Olha aqui a camisa. A camisa que eu dei pra ela quando eu jogava no Vasco. Mostra atrás aí. A bronca quando eu jogava no Vasco. Olha qual era o número do pai. Mostra aí. Ah, o número do pai aí, ó. Nunca usou essa camisa, né? Essa camisa é bonita de mato. Nunca usou, né, velho? Eu vou sair na rua. Eu ganhei de Eurico Miranda essa camisa. Eurico Miranda já morreu? Eurico Miranda já morreu. Eu ganhei essa do Eurico Miranda. Ele foi lá na sala, perguntou quem era o melhor, pago, falaram que era eu, ele me deu essa porra aí. Eu tiver a camisa, tu nem usa. É, Felipe Nogueira. Nós jogava futebol de mesa mesmo legal. Entendeu? Quando era bom na parada. Ele chegava lá fumando, irmão. Sala fechada com ar-condicionado. Era meia-noite, a gente treinando. Ele... E aí, rapaziada! E ficava jogando truco e bebendo uísque e fumando charuto. Doutor Eurico Miranda. Porra, eu gostava muito dele, irmão. Matou muito a minha fome lá em São Januário, viado. Pagou muito pastel e suco de caju. Doutor Eurico Miranda, eu votei nele, eu falo que eu votei no doutor Eurico Miranda, pagou muito pastel e suco de caju para mim lá em São Januário. Beleza? Ainda me deu a camisa, e falou para a galera, qual o melhor jogador de futebol de mesa aí na época? Era eu. É o Poeira. Pô, então bota 10 para ele aí. Fui pegar lá na mesa dele, ele fumando charuto, tomando uísque, eu fui lá na mesa dele pegar a camisa. Eu era fechado com o doutor Eurico. O doutor Eurico era uma lenda, viado. É, tirou o Fluminense da Série C, né? Não, isso aí não existe, cara. Ele botou o Fluminense lá porque o Fluminense dá renda, né, viado? E eu tenho uma do Vasco Branco, tá? Que eu também ganhei dele. Deixa eu ver se tá aqui. Eu não tenho só a preta, não, filho. Pô, ganhei mochila do Vasco. Ganhei a porra toda, irmão. O Vasco sabe tratar um atleta, rapaz. Fui pro Fluminense, meu time de coração.